contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer. Sorria. Hoje eu trouxe a solução de todos os seus problemas. A resposta se chama Jesus Cristo. Eu já encontrei neste lugar. Eu já encontrei no lugar do coração vazio. Eu já debatei, será que Deus existe? Será que Jesus existe? Eu já me deparei comigo mesmo perguntando isso. Tentei buscar preenchimento no mundo, fazendo as vontades da minha carne, mas nada preencheu meu coração. Nada. Eu fiz muitas coisas e nada preencheu o vazio, aquele enorme que estava no meu coração. Mas um dia eu ouvi Jesus falar. Eu ouvi a voz de Jesus e falei, já começou a tocar no meu coração. Senhor, entra, faça morar, entra no meu coração. E eu abri. E quando eu abri, Jesus entrou. O que tinha no meu coração? Dor, tristeza, sofrimento, solidão, medo. Jesus entrou e jogou fora. Jesus simplesmente entrou na minha vida e jogou fora todo o medo, toda a solidão, todo o ódio, toda a falta de perdão. Ele pegou, fez um limpa. Poxa, eu sou feliz, porque a presença de Jesus está aqui dentro. Mora aqui. Vinícius, eu queria sentir esse mesmo sentimento. Eu queria que meu coração seja preenchido por algo que eu não possa me satisfazer em outras coisas. Te apresento Jesus. Eu te apresento Jesus. Só Ele pode preencher todo o vazio do seu coração. Vai colar de novo. Porque o verdadeiro amor vai tirar toda a solidão, todo o medo, toda a tristeza e toda a dor. Abre o seu coração e deixa Jesus entrar. Faz essa decisão. Eu não acreditava, mas quando Ele entrou, aquela alegria que o mundo não me deu, Jesus me deu. Aquela felicidade que o mundo não me deu, Jesus me deu. Aquela paz que o mundo não me deu, Jesus me deu. Muitas vezes, uns 8 anos atrás, não acreditava em Deus. Mas quando eu decidi abrir meu coração para Ele entrar, Ele entrou. E hoje eu sou completamente feliz, transformado pela presença dEle em meu coração. Vinícius, eu queria ter esse sentimento, eu queria ter esse amor, essa felicidade no coração, e todo medo sair. Deixa Jesus entrar, que toda dor vai embora, toda tristeza vai embora. E Jesus, Ele não é intruso. Ele só entra no seu coração se você deixar. Ele só muda a sua vida se você deixar. Ele só muda a sua história se você deixar. Ele só muda o seu futuro se você deixar. Ele só muda a sua família se você deixar. Ele só muda os seus sonhos se você deixar. E Ele está à porta do seu coração. Presta atenção. E bate.
Se algum de vocês ouviu a voz de Jesus e quiser abrir o coração, Ele se importa com você, o seu corpo, o seu coração é a habitação de Jesus. O mundo pode te fazer você triste, as pessoas podem falar, Ele te ama e não desiste de você. Abraça o banco que está do seu lado. Abraça ele. Sente o abraço de Deus. Sente o amor de Deus. Fica abraçado. Fica abraçado. Abraça. Sente Deus te abraçando. Sente Deus te abraçando. Temos